Aqui rachou. Eu peguei e entortei o prego para ficar bem legal. Isso aqui é uma mão de força. Para não. Esse pé aqui não ficar balançando. Nem vem para cá, nem vem para lá. Prontinho, ficou assim. Agora o puleiro aqui, eu tenho 10 galinhas e 2 galos, então vai ficar bem legal. Aqui eu coloquei uma escadinha que já tinha usado aqui, ó. Pois então, meus amigos e minhas amigas, esse aqui é o novo puleiro das galinhas. Por que que eu fiz as ripinhas 15 centímetros longe uma da outra? Para dar mais espaços. Olha só, bacana, então ficou o galo lá. Ela tem umas que fica pertinho da outra. Já tá quase noite, tô com o flash ligado aqui, ó. Para cá temos aqui as outras aqui, ó. Então ficou bem amplo. Para 10 galinhas e 2 galos tá bem legal. Ali a gente colocou uma lona para o vento da noite, até risquinho de chuva não molhar as galinhas. Um abração, ficamos por aqui e até o próximo vídeo com Hobby do Zé. Tchau, minha gente.